Porta-Fato Amazônico, hoje nesse desfile marcante. Vamos falar com ele aqui, vamos invadir aqui. Todo mundo presente, Rodrigo, vem cá rapidinho com a gente. Porta-Fato Amazônico, esse Pedro desfile, pegou. Um trabalho bacana aí, realizado, gostou, mostrando para os lojistas. Vamos falar desse evento, né? 13 anos, amigo. 13 anos. 13 anos desse evento, edição Primavera-Verão 2018. 25 lojas mostrando suas coleções. Em novembro tem mais, Alto Verão, e a gente faz esse trabalho há 13 anos e espero que vocês tenham gostado. Quantas lojas participaram? 25. 25 lojas, né? Esse cast de modelo, é você que seleciona? A gente seleciona durante Manaus inteira. Certo. A gente abre para todo mundo, dá umas 300 pessoas para a gente tirar uma peneira de 40. O nome do evento, então, pra gente? Trend Concept. Trend Concept. A gente viu bem organizado, bem... Parabéns pelo teu trabalho. Obrigado. O Portal Foto Amazônico mostra a realidade dos fatos. A notícia agora, com você. Seja bem-vindo, volte sempre. Obrigado. Rodrigo conosco, obrigado. Jornalista conceituado. Vou falar, Lobato, desse evento aqui da Trend Conception, desse desfile maravilhoso. É, realmente, eu estava ouvindo o comentário dos modelos e dos convidados que esse evento acontece uma vez por ano, né? É. É um evento que reúne todas as lojas, são todas 25 as... 25 lojas. 25 né? lojas. É um evento da temporada, né, Clamir? E ficamos contentes porque o Amazonas é uma capital que vai muito na moda. É muito atualizada, só perde por São Paulo e Belo Horizonte. Mas quando a tendência chega, 4 meses depois, Manaus já está com a moda atualizada. Então é bom saber, né? Obrigado, amigo. Foto Amazônico. Vamos falar desse momento para ti, desse Trend Conception. Como é que foi essa? Bom, foi um sucesso total. Eu fiquei muito ansiosa, não vou negar. Fechei o evento, o desfile, com muito orgulho, representando a moda plus size. Esse trend veio para inovar, mostrando que a moda é para todos os tamanhos. O importante é você ter estilo, autoestima, e isso é tudo. Então, o Trend é um evento que vem crescendo a cada ano e vem surpreendendo muita gente, porque a cada ano ele se supera. E é uma coisa que vai crescendo e a gente fica surpreso, porque uma coisa que já é boa fica melhor ainda, entendeu? E o irmão aí, o GM, como é que é? Eu só para reforçar, né, tudo que ele já disse, Trend Concept é sucesso, né? Então, a Trend Concept do Rodrigo Santos, né, que é o nosso grande promotor, há mais de 10 anos fazendo... É essa revolução da moda em Manaus. 13 anos, né, cara? São mais, 13 anos, olha aí, ó. Fazendo uma revolução de modas em Manaus. Gente, e esse... Não tem como explicar. Manaus nunca viu um desfile temático como o Rodrigo produz com a Trend Concept, a equipe que é maravilhosa. Tá de parabéns. Eu agradeço o convite, ele me convida em todas as edições. Parabéns, sucesso. Eu acho que tem que continuar e as lojas também têm que aderir. São maravilhosas, mais de 40 lojas, né? Hoje, e foi um sucesso. Um abraço, Rodrigo. Sucesso a você e sucesso ao Trend Concept. Esse é o Foto Amazônico, a notícia agora feita pra você. Fique ligado! Todo
todo mundo pronto pra fazer a entrevista também e vai ser a foto. Mas é, você juntamente com as amigas aqui, Trend Conception, você que é uma jornalista atuante no mercado da moda, fala pra gente desse grande evento. Eu acho incrível que o Rodrigo Santos continua, né, nessa batalha fashion. É o 14º trend dele e, assim, com sucesso total. Eu acho que é isso que é bacana, as pessoas comparecem, é um evento bonito, pessoas bonitas, muito legal. Vale a pena mesmo frequentar. Não perca a coluna Mazé também, hein? Fico ligado. E você, como é teu nome? Paula. Ah, achei tudo maravilhoso. Primeira vez que eu tô vindo, o Rodrigo está de parabéns. Desejo todo sucesso para ele. E o teu nome? Bárbara. Sua mensagem desse evento. Ah, maravilhoso. Também foi a primeira vez, né? Eu gostei bastante, achei ótimo. Com essas mulheres... Minhas amigas da Ditoca, elas são da Ditoca, elas são amigas também do Rodrigo e vieram conhecer o evento. Isso é Fata Amazônia, nós finalizamos com três mulheres bonitas e atuantes no mercado, na moda do Amazonas. Fique ligado, Fata Amazônica, a notícia agora feita por você e pra você.